E aí, galera do canal Mini Manias, beleza? Hoje diretamente aqui do Rio de Janeiro, cobrindo aqui o primeiro evento da garagem Diecast. Acontece aqui no centro do Rio de Janeiro. Vou estar fazendo aqui uns takes, ok? Desde já agradeço a companhia, fiquem bem e vamos que vamos. Um abraço a todos. Vamos lá. Aí galera, evento bombando. Nesse momento está sendo feito um sorteio aqui de miniatura, de brinde. Canal Mini Mania na cobertura aqui do primeiro evento da Diecast Garage Rio de Janeiro. Vou tentar fazer uns takes aqui também. Vamos que vamos, siga meus bons. Todos os expositores que mandaram miniaturas para a gente estar sorteando aqui, valeu? Então, essa aqui, ó, Flávio FF Colecionista. Vareja. Tá? Ela tá olhando pra quem ganha mais, né? Ganha mais, ó. 19. Deu Flávio. É, galera, evento bombando aqui, sorteio de miniaturas, né? Nosso número é o 188. 188, vamos ver se a gente dá sorte em alguma miniatura aqui. Galera, vou mudar pro do lado então aqui, ó. Depois do 19, qual foi o que foi sorteado? Vamos ver. 60. 60. Cento e quinze, dole uma, dole duas, dole... Valeu, Ana Maria. 67. 67. Tá aí não? 67. Entendi. 67. 42. 42. 20. Evento bombando, primeiro encontro da Diecast Garage Rio de Janeiro, canal Mini Manias aí na cobertura.
vez já teve o sorteio aqui. Infelizmente aqui o número, nosso número 188, não ganhamos nada. Mas vale aí a experiência, né? Filmando aí alguns expositores. Canal Mini Manias, direto do primeiro encontro da Icast Garage, Rio de Janeiro. Esse evento bombando aqui. Primeiro, com certeza, de muitos. Poste da Matchbox, viemos pegar essa miniatura aqui na mão de um amigo, já foi entregue. Eu logo vou estar fazendo um box aí no canal, tá ok? É isso aí, galera, espero que tenham gostado do vídeo. Se não é inscrito no canal, por favor, se inscreva. Canal Mini Mania se despedindo na cobertura do primeiro Diecast Garage no Rio de Janeiro. Gostar do vídeo, deixe seu like. Se não é inscrito no canal, por favor, se inscreva. Canal Mini Mania na cobertura do primeiro evento da Icast do Rio de Janeiro. Abraço, galera. Obrigado aí pela companhia. Fiquem bem. Vamos que vamos. Pessoal do concurso de customização, vai pra cá aí, vem cá, vem cá, vem cá. Tá faltando alguém, tá? Tá você? Só que tem. A pessoal.